voltei de tanto tempo. Sim, é o André nesse calor. E eu tô trazendo... Oi? Okay. E eu tô trazendo um vídeo sobre Thaumcraft. Você se pergunta o que é Thaumcraft? Thaumcraft é um jogo tipo Minecraft, só que em uma cidade. E eu tô gripado nesse calor, ó. Aí tá, né? Vamos começar. Cheio de propaganda, meu celular tá sujo. Não tô entendendo nada do inglês. Ai, ai. Esperando. Oxi. Entendi. Isso é... Que é isso? Oxi. Para. Tá bugando. Tá bugando no meu celular. Calma aí. Eu fiz alguma coisa aqui. Calma aí, galera. Ando devagar, porque depressa, vocês que já chorei demais. Pronto, acho que deu. Sai propaganda. Isso. Ó. Oi, tem muitos animaizinhos. Voltei, calma aí que tá dando um bug aqui. Cara. Que é isso? Cadê eu? Enemies, não faço ideia do que é. One day, a noob decided to go to a legendary online arena, where weaklings get... Cara. Onde é que é o inventário? Ai. Aqui. Acho que é normal isso, sei lá, galera. Oxe, não é normal não. Turn down for what? Legal, né? Mentira, galera, não era Craft, era Skyway. Mas eu não sei o que tava bugando. Calma aí, galera, rapidão. Voltei, galera.
um jogo onde que tem um narval. Deixa eu só baixar aqui. O narval que precisa pegar essas rosquinhas que faz ele pular. Ele tem acessórios, impulsos. Que negócio aí, né? Tem muito lugar. Esse aqui é de Halloween. Tá versão Halloween, tipo, faltam só uns... Eu não sei se Halloween é dia 30 ou dia 31. Mas se for, faltam 9 ou 10 dias. Halloween, né? Ah, não! Esse snorkel, provavelmente você já sabe o que é um snorkel, né? Esse óculos pra nos ajudar a nadar. Aí eu não encosto no bicho nem nada, só fico querendo pegar as rosquinhas quando eu uso o snorkel. E dá pra fazer muita coisa aqui. Não muita coisa, né? Mas você tem até recordes e dinheiro pra você comprar mais acessórios. Mais acessórios. E também, ó, ai, bati meu pé aqui. Tá vendo? 15, né? 15 é mais 15 moedas. Mais 15 moedas, né? Aí aqui no 208 são as moedas. Você aperta no baú, aí você vai comprando o que você quiser, né? Aí a minha meta é de chegar a 1000 moedas pra comprar tudo aqui. E galera, se inscreva no canal quem não for inscrito. Quem estiver passando aqui, que você vai se surpreender com o canal Irmãos Youtubers. Pra quem não viu, quem não sabe por que o nome Irmãos Youtubers, que tá vendo esse vídeo agora, é por causa que eu e minha irmã de eu e ela temos um canal que se chama Irmãos Youtubers, que é esse, né? Aí ela tá na escola de manhã e ela de tarde. Aí ela só vai chegar aqui. Ela vai chegar aqui. Mas aí passa que você vai ficar surpreendido com o que a gente faz. Pra quem é inscrito, veja um vídeo que eu postei que era o Dia das Crianças, que tava minhas duas primas aqui. E veja também aquele vídeo dos 5 personagens mais fofos da nossa telinha. Aí eu postei de Alvinhos Esquilos, a Era do Gelo. Eu tô pensando. A Era do Gelo, os 7 Pecados Capitais, os outros lá que eu esqueci. E bastante, galera. Pra quem não for inscrito, se inscreve, cara, porque é muito legal. Se você assistir os meus vídeos, eu vou gostar. Vocês devem estar falando, lógico, é porque tem canal. Ai, oi, narvalzinho. Esse jogo é da Game Shakers e da Nickelodeon, né? Basicamente é da Nickelodeon.
quem não sabe, Nickelodeon é um canal tipo Sky, Claro, né? Essas coisas assim. Um canal que posta muita coisa, tipo iCarly, Bob Esponja, Sam Cat, Brilhante Vitória, Henry Danger e etc, né? Aí tem um programa chamado Game Shakers, que um episódio, no primeiro eu acho, mostrou esse jogo que duas garotas fizeram, Baby Kenzie, que era o Sky Whale, né? Que basicamente é um narval que tem que fazer o máximo para ele alcançar mais tempo no ar, né? Meu recorde já foi 2.270 metros. Peraí, tem aqui. Por aí. 2.272 metros. E galera, esse vídeo tá ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram do vídeo, deixem seu gostei, favoritem o vídeo, se inscrevam no canal, observem as atualizações, se divirtam assistindo os meus vídeos e tal. Fiquem atentos com os novos vídeos para vocês não perderem. E apertem aquele sininho, o sininho de quando vocês vão se inscrever. Esse sininho aqui, eu peguei do Authentic Games. Aqui, ó, esse sininho. Eu vou apertar e YouTube parou. Mas esquece, galera. Então esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe o gostei, favoritem o vídeo, se inscrevam no canal, observem as atualizações, tudo mais. E até a próxima. Tchau!